Mm-hmm.
Já viram a cabana de terra que isto tinha? Porra! Incrível! Quem diz terra diz outras coisas. Raízes, pedras, areia e outras coisas tantas. Olhem só a diferença. Uau. Isto era um eucalipto aqui, gigantesco. Cortaram aqui o eucalipto, zuc! Até cheira a esgoto isto aqui. Por aqui. Derrapei.